comprovadamente a maneira mais econômica para aumentar as chances de ganhar na loteria. Funciona assim: um grupo de pessoas concorrem juntas e dividem todos os prêmios que forem conquistados com as apostas registradas. A vantagem é que cada participante concorre com uma quantidade de apostas muito maior do que conseguiria fazer com o valor da sua participação. Ó, qualquer prêmio que houver será dividido igualmente entre todos os participantes que pagaram para entrar no bolão. Veja o exemplo para a gente entender melhor. Nesse exemplo, é um bolão com 10 jogos de 17 dezenas, que tem um total de 85 participantes. Para participar do bolão, cada apostador vai investir R$ 62. E ó, apenas uma aposta de 17 dezenas tem um custo aí de R$ 340. Mas dentro deste bolão de exemplo, o participante irá concorrer com 10 apostas de 17 dezenas, ou seja, teria um custo aí superior a mais de 3 mil reais por apenas R$ 62, e vai dividir todo o prêmio que houver com outras 84 pessoas. Em nosso caso aqui, por sermos uma empresa legalmente instituída, todos os valores já são divulgados com nossos custos operacionais, tanto aqui no exemplo como nos bolões divulgados à venda. Agora, imagine que este bolão tenha ganho um prêmio de R$ 1 milhão. Cada participante irá receber R$ 11.764,70, que é a divisão do prêmio de R$ 1 milhão por todos os 85 participantes. É possível ter mais de uma participação? Sim, e para facilitar o entendimento disso, a nomenclatura utilizada para determinar a divisão de apostadores dentro dos bolões é chamada de cota. Isso significa que o bolão aqui do nosso exemplo possui 85 cotas. Cada cota dentro do bolão significa uma fração que receberá a premiação atingida, né? Por isso, caso uma pessoa queira ter mais de uma participação dentro do bolão, ela deverá adquirir mais cotas. No exemplo anterior, vimos que cada participante receberia R$ 11.764,70 pela premiação que foi atingida com o bolão. Se porventura algum participante adquiriu duas cotas, ou seja, duas participações, ele receberá duas premiações, ou seja, 2 vezes R$ 11.764,70, igual a R$ 23.529,40. Pelas duas cotas do bolão, né, nesse exemplo. Hoje, a Loto Mais Fácil presta serviço aos apostadores e faz gestão dos bolões com as loterias oficiais da Caixa Econômica Federal. Utilizamos as mais variadas técnicas e estratégias que comprovadamente aumentam as chances de bons prêmios na criação das apostas em nossos bolões. Vem junto! Até mais! Tchau!